Starfield já está disponível em Early Access e irá chegar a todos no dia 6 de setembro. Eu já estive a explorar um pouco de todas as galáxias e dos planetas com a Hip-Hop Culture News e estas são as minhas primeiras impressões. Olá a todos, eu sou a Nicole e sejam bem-vindos ao meu canal para as primeiras impressões do Starfield com a Hip-Hop Culture News. 4 horas até pode parecer muito tempo, mas quando se trata de um jogo com a dimensão de Starfield, mal raspámos a superfície para saber aquilo que o jogo nos guarda. Por isso estas primeiras impressões valem o que valem, irá ser necessário terminar a campanha e explorar muito mais horas do jogo para ter uma opinião definitiva e uma review. Starfield é provavelmente um dos jogos mais aguardados e desejados pelos jogadores dos últimos anos. Chegou com a promessa de ser um RPG de ação com liberdade total para explorar dezenas de galáxias e milhares de planetas. Com liberdade total de exploração e ainda uma história muito rica para vocês encontrarem e descobrirem. E do pouco que consegui explorar, de facto confirma-se que é um jogo gigantesco e que tenhas muito para explorar. Mas nem tudo está perfeito. A gameplay de Starfield faz na verdade lembrar em muitas coisas os clássicos Fallout 3 e Skyrim, que na verdade são dos mesmos criadores. Portanto, é natural que se sinta a influência dos seus trabalhos anteriores no seu trabalho mais recente. Desde coisas simples como a forma como nós apanhamos e encontramos objetos, a forma como o seu peso afeta o nosso personagem e a forma como eles podem ser utilizados, encontramos muitas referências a Fallout na forma como essas coisas são aplicadas. E até por coisas simples como os efeitos sonoros e os NPCs, é muito fácil de perceber que é um jogo da Bethesda. Olhamos para o jogo e percebemos que isto é um jogo da Bethesda. Para já, as mecânicas dos momentos de ação e de exploração parecem bastante divertidas, mas as mecânicas na nave são um pouco desengonçadas e é mesmo pouco intuitivo controlar a nave. A falta de polimento e acabamento visual, principalmente nos NPCs e expressões faciais e também até no ambiente do jogo, nos assets que estão espalhados pelos mundos dos jogos, é chocante. Porque não nos faz sentir que nós estamos a jogar um jogo de nova geração quando olhamos para esses detalhes. E não é isso que se espera para o nível de standard de qualidade dos dias de hoje, onde somos muito mais exigentes com os jogos que nos chegam. É certo que faltam muitas horas de jogo por explorar e por experimentar, o que me leva também ao receio de que possa se tornar algo repetitivo a certo ponto a exploração dos mundos, pelo que eu já ouvi de outras pessoas a dizerem, tenho algum receio de acabar por sentir o mesmo, espero que não e espero que realmente se continue a desenvolver um carinho pelo jogo e que continue a formar esta ligação ao jogo que se tem e que parece que se tem criado aos poucos. Mas isso só será possível descobrir quando finalmente jogar horas suficientes para poder terminar o jogo e para poder trazer para vocês uma review completa. Até lá, foram estas as minhas primeiras impressões e espero que se divirtam no dia 6 de setembro. Foi este o vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já sabem, deixem o vosso like, comentem, subscrevam o canal e ativem o sininho das notificações. Não se esqueçam de ver o artigo na Hip Hop Culture News e até mais.